Olá, boa noite. O INSS começou hoje uma nova fase de revisão de auxílios doença e aposentadorias por invalidez. O objetivo do governo é cortar benefícios irregulares e poupar 6 bilhões de reais. Mas não são só as fraudes que estão sendo pegas nesse pente fino. Muitos beneficiários regulares tiveram auxílio cancelado na revisão realizada no ano passado. Por isso, é bom se antecipar e ficar em dia com os exames. Há 17 anos, um acidente de trânsito a caminho do trabalho mudou a vida de Paulo. Desde então, ele conta com o auxílio do INSS para se sustentar. Eu sou aposentado há 13 anos e fiquei 4 anos no auxílio-doença. E agora eu vou ser chamado, provavelmente vou ser chamado para fazer essa avaliação médica, né, essa perícia médica. Mas eu não tenho as condições de trabalhar. Quem recebe o auxílio-doença há mais de 2 anos, é aposentado por invalidez ou pensionista com menos de 60 anos, vai ter que provar que precisa do benefício. Todos devem receber uma carta do INSS com o aviso de que necessitam fazer a perícia. Ao ser notificado, o beneficiário tem 5 dias para marcar a revisão junto ao INSS. Quem não agendar ou não comparecer tem o auxílio suspenso. Elas têm que se dirigir à autarquia, tá? à agência da Previdência, munido da documentação médica que tem. Claro que o ideal é uma documentação médica atualizada, mas a gente sabe que diante a dificuldade que está na saúde, na questão das marcações médicas, isso também vai dificultar. No Rio Grande do Sul, 81% dos auxílios foram cassados na primeira fase do pente fino. Segundo o advogado da Associação Nacional de Aposentados e Pensionistas, quem tiver o benefício cancelado pode recorrer. A pessoa tem que procurar um advogado e entrar com uma ação contra o INSS, pedindo que seja marcada uma nova perícia e o juiz vai analisar e deve, bem provável, que marque uma perícia judicial e de posse dessa perícia judicial vai ser feita uma nova avaliação médica. A Superintendência de Serviços Penitenciários divulgou edital de concurso público. Foram abertas 720 vagas, sendo 620 para o cargo de agente penitenciário e outras 100 para agente administrativo. Os aprovados vão trabalhar no Complexo Prisional de Canoas e no de Guaíba, que devem entrar em funcionamento este ano. As inscrições podem ser feitas de 18 de janeiro a 9 de fevereiro pela internet no site da Fundação La Salle. E uma experiência em segurança pública que rendeu bons resultados na capital vai ser ampliada agora para o interior do estado. Em Caxias do Sul já está tudo pronto para o início das operações conjuntas entre o Exército e a Brigada Militar. Inicialmente, o acordo entre Brigada Militar e Exército havia sido proposto apenas para Porto Alegre. Mas com o aumento da criminalidade, Caxias do Sul também pode ter a presença dos militares do Exército nas ruas. Bom, essa parceria ou esse acordo, ele foi firmado entre o Comando Militar do Sul do Exército Brasileiro, com sede em Porto Alegre, e o Comando Geral da Brigada Militar. Então, essas operações interagências que nós chamamos, elas iniciaram inicialmente em Porto Alegre. Existe uma previsão de estender essa operação em conjunto do Exército Brasileiro com a Brigada Militar aqui também para Caxias. As tropas já estão prontas, já estão treinadas, né? Não temos nenhuma previsão de início. Os locais de operação, o efetivo a ser empregado, tudo vai ser definido de acordo com a missão que vai ser atribuída ao terceiro GAI pelo Comando Militar do Sul.
a Polícia Civil prendeu 6 pessoas que transportavam drogas em um ônibus vindo de Santa Catarina rumo ao Rio Grande do Sul. 3 delas eram menores de idade. Para ingressar em festas de música eletrônica na região metropolitana de Porto Alegre, os suspeitos escondiam as drogas sintéticas em pacotes de salgadinhos. Foram encontrados comprimidos de êxtase, LSD, maconha pronta para venda, dinheiro e celulares. E depois do intervalo, veja a previsão do tempo para todo o estado e as dicas de manutenção para o bom funcionamento do ar-condicionado durante o verão. É em instantes. A terça-feira vai ser de tempo instável na maior parte do Rio Grande do Sul. O dia vai alternar períodos de céu nublado, com pancadas de chuva e aberturas de sol. O tempo fica firme apenas na fronteira oeste. Em Porto Alegre, o calor continua, máxima de 32 graus. Na Serra, a temperatura sobe menos, não deve passar dos 27 em Caxias do Sul. Em São Borja, os termômetros marcam entre 21 e 31 graus. O calor vai ser ainda mais intenso na região central. Em Santa Cruz do Sul, a máxima pode chegar aos 34. E em Pelotas, a temperatura atinge a marca dos 30 graus. Com esse calorão que tem feito nos últimos dias, o ar-condicionado se tornou essencial para muitas famílias. E manter o aparelho limpo é fundamental, tanto para refrescar como para economizar. É o que mostra a reportagem da nossa parceira, a TV Cultura do Vale. A maioria das pessoas só lembra que o ar-condicionado precisa de manutenção quando o aparelho apresenta problemas como mau cheiro, pinga-pinga ou baixo resfriamento. Para evitar isso, o check-up é sempre recomendado. O tempo vai depender de onde o ar está instalado e de quanto tempo de uso que a pessoa tem o ar-condicionado ou utiliza ele por dia. Daí o tempo vai depender disso, mas a gente recomenda mais ou menos para dar uma olhadinha, pelo menos uma vez por semana no filtro para ver se está muito sujo, se já precisa da limpeza ou não. E quem sai perdendo com a falta de cuidados é o próprio consumidor, pois com equipamento sujo, o compressor precisa trabalhar mais para realizar o serviço, gastando assim mais energia elétrica. Então, que tal dar uma revisada nos filtros? O procedimento é bem simples. Nas laterais do ar-condicionado, né, tem umas saliências assim, tu levanta ela e retira os filtros. Sempre é bom cuidar ao lado deles, né? Quando tu retira, tu já observa que tem um lado, né? Cada um tem o seu lado que ele fica. E aí tu lava, pode lavar com escovinha, sabão, normal, secar e já colocar de volta. Além do maior gasto na conta de luz, a falta de manutenção no aparelho pode acumular a poeira que volta para o ar à medida em que o condicionador é usado. Ela pode conter fungos, bactérias e outros poluentes, causando problemas alérgicos, além de dores de cabeça e pele ressecada. Para evitar tudo isso, o recomendado é ficar atento à manutenção e à limpeza dos condicionadores de ar. Faltando um mês para o início da colheita do arroz, os produtores gaúchos ainda estão de olho nos efeitos do fenômeno Laninha sobre as lavouras. E para compensar os riscos climáticos, eles apostam cada vez mais na tecnologia desenvolvida para adaptar as plantas às condições locais. O estado é o principal produtor brasileiro, com quase 70% da produção nacional do grão. A expectativa para a safra gaúcha é de 8 milhões e 300 mil toneladas, um pouco melhor do que no ano passado. Mas isto não garante a compensação das perdas da quebra da safra de 2016, que atingiu parte dos produtores. Como tiveram dificuldades de acesso a financiamentos, eles tiveram que vender a produção para pagar as contas. E ainda tem as questões climáticas. Nós tínhamos uma expectativa de Laninha, que isso dá uma segurança à produção do arroz, e isso foi de certa forma frustrado. Nós estamos tendo ocorrência de chuvas torrenciais, essa luminosidade, falta de sol, isso compromete um pouco a produção do arroz, nós não sabemos quanto, e nós temos uma Argentina sendo duramente atingida pelas chuvas.
Em muitas partes do Brasil, produtores têm optado por outros produtos ao invés do arroz, que tem margens de lucro cada vez mais apertadas. Por isso, a importância da estação experimental do Instituto Gaúcho do Arroz. Aqui hoje, além dos pesquisadores do IRGA, 8 empresas testam novas cultivares, formas de manejo, insumos, que o produtor pode verificar o resultado antes de testá-lo na lavoura. Primeiro, ganho em qualidade e custo, né? Respeitando o que nós estamos testando. Ele ganha muitos anos. Então, ele começa a aplicar de mais ou de menos, criando resistência ou botando dinheiro fora, mas nós estamos trabalhando muito em cima disso para que o nosso técnico faça mais agronomia, que a gente consiga levar para ele tecnologias novas com o menor uso possível aí de defensivos agrícolas. E agora a gente fala de uma pesquisa realizada pela PUC em parceria com os hospitais de clínicas da USP e da URGS, que apresentou números preocupantes sobre a saúde da população transexual. De acordo com o estudo, grande parte das mulheres trans não consultam médicos para utilização de hormônios. A advogada Luiza Stern se entendeu transexual já na idade adulta. Mesmo assim, durante pelo menos 5 anos, tomou hormônios por conta própria. Hoje, sente os efeitos de tomar a medicação sem orientação médica. Eu tive problema vascular cerebral, uma isquemia, e agora estou lidando com problema de inchaço nas pernas, assim que tem que prevenir para não chegar numa trombose, né? E é geral isso. A maioria começa a tomar hormônios por conta própria, porque não é atendida na rede de saúde e porque também é difícil conseguir um médico particular que atenda e acaba sofrendo as consequências. Luísa diz que a discriminação é uma constante na vida dos transexuais e a área da saúde é mais uma delas. Passa pela formação e capacitação de toda a rede de saúde, né? A gente gostaria, deseja ser bem atendida na atenção básica, lá na unidade básica de saúde, né? E não ter que recorrer apenas a locais especializados. Uma pesquisa realizada pela PUC do Rio Grande do Sul mostra que 66,3% das mulheres transexuais e 28% dos homens trans não buscam atendimento médico porque dizem que sofrem preconceito na hora da consulta. O psicólogo Ângelo Brandelli Costa, que coordenou a pesquisa, afirma que é preciso incorporar a discussão sobre o tema entre os profissionais de saúde. As pessoas trans relatam uma série de discriminações que elas sofrem cotidianamente no acesso aos serviços de saúde geral. Então, elas comentam que elas não são tratadas com o nome que elas gostariam de utilizar, com o gênero que elas gostariam de utilizar. Elas são informadas que o gênero que elas possuem não é um gênero que deve ser explorado. Os profissionais de saúde evitam avaliar ou tocar partes do corpo pelo fato da pessoa ser trans. Então, a gente percebe que tem uma série de discriminações, talvez por falta de informação, mas também por preconceito, né, desses profissionais de saúde. A pesquisa também mostra que 69% das mulheres trans e 65,2% dos homens não fazem os procedimentos médicos, como modificações do corpo e cirurgias de afirmação de gênero, por exemplo, porque não tem dinheiro para pagar. Entre o público que realiza as intervenções, a maioria busca o atendimento em clínicas clandestinas. Apenas 18% acessam o tratamento que está disponível pelo SUS. Isso não é uma questão apenas do Brasil, é no mundo inteiro. Esse é um olhar muito recente sobre as pessoas trans. Até pouco tempo atrás, se imaginava que a única necessidade de saúde das pessoas trans era uma cirurgia. E, na verdade, a gente entende hoje que muitas pessoas trans não buscam esse tipo de cirurgia, às vezes não buscam nem tratamento hormonal, e têm necessidades outras do ponto de vista de saúde. Saúde mental, por exemplo, redução de algum tipo de mal-estar causado pela experiência de estigma e discriminação, e questões de saúde que todas as pessoas têm. O Hospital de Clínicas de Porto Alegre tem o Programa de Identidade de Gênero, responsável pelos procedimentos médicos para transexuais. O ingresso no programa é via Unidade Básica de Saúde. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 51-3359-8294 ou pelo e-mail mlssantos@hcpa.edu.br.
E nós voltamos amanhã às 15 para 7 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá!